Vai ficar aí até que hora? O que você quer que eu faça? Oi. Estou aqui. Não era pra você falar que eu tava aqui. Era pra você falar que eu tinha pegado R$220 e... Atenção, departamento de... do RH. Para. Se não chamar hoje, amanhã não vem. Se você não chamar essa pessoa hoje, amanhã eu não venho mais. Não. Qual vai chamar. Qual foi a parte que nós tivemos uma reunião, não é um programa de bagunça. Não é bagunça. Tá escondido aí por quê, então? É porque eu tô aqui querendo pegar a grana, embora que esse povo não acerta, entendeu? Mas isso aqui é um cofre, aqui não tem buraco, é cofre. Mostra pro pessoal atrás. Aqui, ó. Ó lá, ó. É cofre. Atrás, mostra? Mostro. Ó, o RH já falando. Deixa eu ver a mensagem que o RH mandou pra mim. Senhor Israel, gente. Vem tem você. Tem nem como. Vem você, viu? Tá bom, desculpa. Vai, Ricardo vai brigar com a gente, que a gente tirou aqui da câmera. Vamos, eu vou escolher agora. É? Uhum. Então, pera lá, eu preciso me posicionar. Vá. Vá, porque é agora. Ai, Jesus. É hoje, quinta-feira, já anota aí, tá? Quinta-feira, 18 de maio, nós vamos entregar R$220 pra você. Parou. Eu vi um final 3 ali. Parou. Evandro Pires. O Evandro. Final 4694 do telefone, morador do centro. Preste atenção. E a senha dele... Meu Deus. É 1309. Evandro. Evandro, R$220. Valendo. 1309, vai lá. Comigo. Calma. Não calmou. Tá vendo? Você não abriu. Não é porque a senha não tava certa. É porque você não calmou. Eu sou apenas o digitador. Não tem nada que ver. O Evandro que errou. Evandro, volta depois. Próximo aqui. Pode girar, meu diretor. Gira, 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 gira. Parou. Parou aqui. A Regina... Regina Bernardino, olha, um beijo pra você, que tá sempre participando várias vezes. Final 0835, a senha é 4009. Regina, anota, minha amiga. Lá vou eu. Fé. Tô com fé. 40? 09. 4. Ai. 0. Oi. 0 de novo. Ah, meu Deus. Número 9. Jesus. Atenção. Foi. Regina, mas calma, não fica triste não. Gente, ó, Regina participando. Eu queria saber o que a Patrícia Barbosa da Silva tá assistindo a gente. Por quê? A gente acabou de falar pra que o final é 9. Aí a Patrícia me manda a senha 1023. Patrícia, eu quero, sinceridade, poder te ajudar. Do fundo do meu coração. Mas você também precisa se esforçar só um pouquinho. Tiquim. Para final de gracinha. 9, Chuchu. Final 9. Não tô entendendo. Ah, a Vanusa também, diretor. Olha o diretor aqui. A Vanusa também, Israel. Manda um alô aí pra ela, que ela mandou 18h30. Vanusa. Chuchu. Me ajuda. Que eu te ajudo. O que ela colocou? 18h30. Não, meu amor. Final 0 foi da outra vez, agora já é 9. Final 9, tá bom? Anotou pro tio Israel? Podemos ir de novo? Obrigado. A última de hoje. Ô, Jesus. Agora. Me parou. É a fé. Parou. É a parou. Sorte. Parou. É a fé. Parou. Não quero olhar. Parou. Vou morrer. Cláudia Garcia. Ai, Cláudia. Esse nome já esteve por aqui, hein? Ai. Lá vai a Cláudia. Cláudia Garcia. Lá da Nossa Senhora Aparecida. 6797. Menino, Jardim das Violetas. Ah, das Violetas? Desculpa. Nossa! Tem cheiro, Israel. Tudo 9? Tem cheiro. Será? 9999. Calma. Não, calma. Calmei. Calma. Não. Desacalmei.
9999. Vai, vamos, Mari, vamos. Vai, vai. Eu quero digitar duas vezes o 9, vai. Não, vai, não. Não vai dar certo, para. Não vai dar certo. Vamos lá. Vai, então você digita e eu tento abrir. Não vai dar certo, menino. Vai. 1, 2, 3, 4. Faz aí. Jesus. Ah! Não foi dessa vez. Ninguém. Sabe o que é ninguém? Minha cara de pastel amanhecido. Fala, cara de pastel amanhecido. Fala comigo. Eu tô chateado, porque... Ai, enfim. Será que esse ganhador vai ser lá da Lojas Mariano? Será? Ah, porque amanhã vem o baú. Entendeu? Opa! Captei! Entendeu? Captou? Captei vossa mensagem. Será? Muito bem, dona Mari. R$ 240 amanhã, senhor Israel Espíndola. Aí sim.